Boa tarde a todos e a todas, nobres pares. Quero aqui ver se eu consigo falar nos 5 minutos, que eu estou com a gripe forte, né, dor de garganta, mas vai dar certo. Quero aqui falar, como o vereador Ralf citou, a gente está lá nas marinas, né, não só a Ágape, mas a PMI, a Pestalozzi e a Pastoral, fazendo uns trabalhos lá com a Praça de Alimentação. E deixo o convite aqui a toda a população, também aos nobres pares aqui, para descer lá, conhecer. É um espaço muito bacana, é uma experiência muito, muito boa, né? Nova. A gente não está lá, ontem a gente comentava ainda na reunião que a gente não está lá tanto frisando o lucro, porque o lucro vai ser pouco, mas sim por participar criar uma união melhor entre as entidades. Então, deixo aqui um abraço a todos e temos até na quinta-feira que vem aí esses trabalhos lá embaixo. E também eu quero aqui falar, essa semana passada eu fui questionado por duas pessoas que precisa, às vezes, acessar a secretaria ou algum departamento lá no CAN por não ter acessibilidade. É, e não vou nem aqui falar em cadeirantes, enfim. É, foi pessoas de idade, pessoas idosas, que não conseguem, né, às vezes precisa falar com alguém lá do primeiro piso e não consegue ter acesso lá. E eu acho que o mínimo que deveria colocar lá, primeiro, é um interfone, né, um interfone para a pessoa chegar lá e chamar alguém que tem lá em cima. A gente sabe que o projeto, né, tem projetos de criar um novo CAN, bem acessível e tudo, mas isso vai demorar. Então, hoje já cobrei isso do secretário Luiz, mas eu não sei se é ele que é responsável pelo CAN, né? Mas deixo aqui esse alerta, porque até o executivo mesmo, né, toma essa atitude sobre isso e ponha lá alguma pessoa responsável para estar atendendo nesse sentido. E também aqui quero falar da minha indicação, assim como o vereador Sandro falou, né, de pedir cobertura nas UBS. Isso a gente lembra muito bem que na gestão passada aqui era uma briga do Aguinaldo, da Elza, do próprio vereador Sandro, enfim. Fizeram as coberturas de qualquer jeito, né, e essas UBS novas não têm cobertura. Então, uma obra que custa aí um valor alto, por que custava, né, fazer uma coberturinha, até com toldo, alguma coisa ali, para essas pessoas ficarem, né, num lugar adequado ali em dia de chuva. Mas eu acredito que em breve aí vão tomar alguma atitude e fazer isso. Desejo aqui um final de tarde a todos, uma boa semana e também aos nobres pares aqui um mês aí de recesso, né, mas o trabalho de vereador não para. Mas enfim, as reuniões aqui, né, as sessões extraordinárias não vai ter, e que Deus abençoe aí os nossos trabalhos e nossos retornos daqui a um mês. Meu muito obrigado a todos.